pelo visto eu vou ter que botar a mão na massa. Se concentra, Khan. Você concentra. O jeito é continuar mexendo nos interruptores até ligar a energia. Olá, Kamala. Hora de mexer nos interruptores.
A porta deve abrir agora. Por favor, esteja aqui, Jarvis. Talvez ele esteja escondido nessa pilha de coisas maneiras dos Avengers. Não, foco, Kamala. Tá, eu preciso achar alguma pista. A Mark 1? Será que ele ainda pensa em buscar essas coisas um dia? O primeiro escudo do Cap. Tava em exibição no dia A. Você não abre uma passagem secreta por acaso. O que é isso aqui? Tão bem estilosos, galera.